Filho, como foi voltar para a escola hoje? Fala, Fala o que pode você falar o quiser. que que aconteceu. Foi mais legal. Eu brinquei, eu comi o meu lanche, eu almocei, eu até comi o lanche da escola. Nossa, comeu seu lanche da escola. Isso. E os seus amigos? E eu brinquei com os meus amigos. E foi todo mundo? Todo mundo não, mas foi duas, a Laura pequena, a Laura grande. E que mais? O Vitor. E o que que você A achou? Fernanda foi a outra Fernanda. Você se incomodou de ficar de máscara o tempo Não, inteiro? eu não comentei Não? Não comentei um pouquinho. Você achou tranquilo, então? Tranquilo. E agora, você quer voltar sempre? Sim. O que que você achou mais legal de tudo, de voltar para a escola? Os amigos e o negócio do brinquedo. Ah, que Me legal, dá um presente. Sim.